Bom dia, gente. Hoje vai ser o dia de levar o Léo no clube e de inaugurar a nossa lareira. A gente vai ligar, acender a lareira e tentar assar marshmallows nela com o Léo. Vamos ver o que vai dar. Nem sei como que liga a lareira. Ela precisa de lenha? Precisa do quê, amor? Carvão, lenha? Lenha? Lenha, né? A gente vai ligar, tipo, lenha. Lenha, a gente vai colocar. E é isso. Aí eu vou mostrar o dia pra vocês. Mas queria dar muito bom dia pra vocês. E dizer pra você curtir esse vídeo, se inscreve no canal, manda pras outras pessoas. E fala aí, Igor. Brasil campeão. Brasil campeão. 3 vezes campeão, né? Campeão no... 2 vezes. Ah, tá. No remo. 3 medalhas. Não é remo. Remo? Canoagem. Ah, canoagem. Boxe. Boxe e futebol. Futebol. Muito bom. Gente, ela tá me imitando, ó. Faz a mãe, faz. Ah. Isso, vida. Vou comer macarrão agora. E eu acho que o Léo chegou. Ligaram aqui, o Lua saiu correndo e desceu pra eu não ver. Eu acho que o irmão chegou. Eu acho que chegou o irmão. Chegou. Agora o Léo tá chegando da casa da minha mãe. Ele sempre fica bravo comigo porque parece que sou eu que mando. Olha lá. Filho! Papai tá com saudade. Ó, tá bravo comigo. Vamos? Filho, tá bravo comigo? Dá um beijo no papai. Dá um beijo no papai. Papai, mamãe, bebê, acordou já falando. Dá um beijo no papai. Nenê. É. Uau, nenê. Oh, nenê. Nenê. Você não vai dar um beijo no papai? Nenê. Mamãe. Ô, mamãe tá! Meu filho! Sobe aqui! Sobe, ela tá lá em cima, filho, com a bebê. Ó. Amor da minha vida! Mamãe. Oi, meu amor da minha vida! Papai. Tira o sapato. Ah, tirou? Tirou um que cai. Eita, deixa eu tirar o outro. Deixa eu tirar o outro, dá o outro. Vai dar beijo na bebê, filho? Amor da minha vida! Ai, mãe! Bibi? A Bibi? Sim. Ela tá ali embaixo. Babá. Mamãe, com Dedé. Bibá. Não é o Bibô, é a seleção brasileira. Não é o Minion, não. Bibá, é. Não é o Bibô. É a seleção brasileira. Oi, amor da minha vida. Bibá, Ah, é o Bibó? sim. Não é Bibó, não! São jogadores. Ó, são pessoas. A blusa deles é da cor do Bibó, né? Filho, Amarela. vamos fazer fogueira hoje? Vamos fazer uma fogueira? Tem mamãe. O que você quer? Ó, ó. Ele achou que era os Minions, tá? Ele achou que a seleção brasileira de futebol eram os Minions. Au! Vai por aqui dentro? Põe aqui, joga aqui. Muito bem, toca aqui. Yeah! Eu tava com saudade, Buzz. Você é o Buzz? Agora estamos indo para o clube. O Léo vai brincar lá, tem um parquinho muito legal. E aí o Léo vai brincar nesse parquinho. E depois a gente vai dar um pulinho no shopping pra minha avó encontrar o Léo, ver ele. Aí a gente vai dar um pulinho lá pra ela ver ele, dar uma brincadinha com ele. E eu acho que vai ser... E aí a gente vai chegar em casa e fazer... Uma lareira. A lareira, Comer primeira marshmallow. vez. Olha Que que eu isso? comprei. Potinho pra tempero. Mentira. É, ó. Porque Você não tá olhando pra câmera. Porque fica no saquinho, É.
E aí a hora que a gente vai temperar as coisas... Fica ruim, né? Nossa, eu virei um... Não acredito. tiozão, mano. É. Eu compro potinho de tempero. Ontem, o que a gente tava brigando ontem? Ontem. Você tava muito animado com o resultado da canoagem e eu... Você tava me xingando porque eu ficava fazendo piada na Twitch. E a menina me chamou de tiozão da Twitch. Porque você tava tiozão da Twitch. Parecia até que você tava bêbado. Você tava assim, espanhol, vou falar espanhol. E eu assim, ó, tentando jogar, perdendo, morrendo em todas as partidas. Eu tava animando lá, o pessoal vai ficar... O pessoal gosta de ver live de gente que joga bem, a gente é ruim, aí tem que dar um entretenimento. A galera tava rindo. Então vamos lá. Vamos, tô com o meu... Esse YoPro aqui que eu gostei. Chá pra caramba. Mostra meu look. Ah, deixa eu ver. Isso que você nem viu ainda, o presente de Dia dos Pais que eu comprei pra você. É que eu perdi a data, então só vai chegar depois, bem depois do Dia dos Pais, que no caso o Dia dos Pais é amanhã. Tá. Tá? Vamos lá pro clube então. Socorro! Sujou a mão com areia azul? Deixa eu ver, bate assim, ó, faz assim, ó. Segura. Agora vai bem rápido, hein? Agora o papai vai girar bem rápido. Eita, eita, papai. Vim passar aqui no shopping, my sister. A gente ficou juntas, mas eu tava sem a câmera, esqueci de gravar. Te amo, até amanhã. Beijo. Gente, olha como a Juju tá linda. Quem acompanha... Olha isso, uma adulta. Beijo, te amo. Tchau, TikToker, fecha aí. Tá diferente, né? É, aí estamos aqui, ó. A Lu, dá oi, Lu. Oi. O Leozinho. A Maia, ela simplesmente não, mano, não acordou. A Maia não acordou em nenhum momento do passeio, né? Não. Não, ela tipo não... Ninguém viu o olho dela aberto. Você comeu? Só na hora que eu troquei ela, que aí viram o olho dela aberto e aí ela já voltou a dormir. De tão cansada que ela tá, de tanto trabalho que ela me deu ontem, né? Deu pra mim e pro Lua, na verdade, a gente dividiu. Mas, tipo assim, chegou uma hora que eu tava andando com ela de olho fechado, eu não tava conseguindo ficar em pé. Juro, não estava conseguindo ficar em pé. Gente, agora paramos aqui no posto, porque o Lua vai comprar lenha. Tá vendo? Ele vai comprar um pacote de lenha pra gente poder acender a lareira. Sim! E aí o Léo tá aqui, ó. O gatinho. Tá vendo o desenho dele? E a Maia tá aqui. E aí ele vai lá comprar lenha e vamos tentar acender a lareira. E assim, eu espero do fundo do meu coração que a gente consiga acender a lareira. Porque o risco de dar errado é bem grande. Mas a gente vai... Vamos tentar, né, gente? Vamos tentar, não tem o que fazer. É isso. E o Lua vai comprar marshmallow pra gente colocar pro Léo ver o marshmallow ficando coisadinho. Tomara que dê certo. Amém. E aí, comprou a lenha? Comprei a lenha. Agora você vai passar ali... E comprar o marshmallow. E compra também palito grande. Eu vou comprar. Palito grande, marshmallow e o meu negocinho de baunilha. O Léo dormiu? Não. Não. E o Tá seu bom? quê? De Baunilha. Vou te mandar no WhatsApp. Ai, tá bom? Tá bom. Será que vai dar certo? Eu acho que vai. Ele não comprou o extintor, tá? Eu falei pra comprar. Não, mas amor, é pouquinho fogo. Eu não vou fazer uma fogueira pra ficar... Pra dar pra ver aí, o avião ver a gente e resgatar. Você tá ajudando o papai, filho? Eu não acredito! Lá na lareira, filho. Você tá levando... Ele tá levando marshmallow? Tá. Você tá levando? Que bonito! Você tá ajudando o papai! Isso, agora vem cá. Vamos pegar o negócio que acende a lareira. Vem cá. Mostra o que tem aí dentro, deixa eu ver. Põe aqui. Marshmallow! Colorido. Outro marshmallow. Isso, tira bastante da sacola. Mostra aqui pra mim, deixa eu ver. Quer ajuda? Pra abrir? Segura aqui então. Você tem que virar pra cá, ó. Oi! Viu? Aqui, ó, abri. Filho, vem me ajudar aqui. Ih, ajuda o papai a colocar os galhos. Ó. Põe um ali. Muito bem.
Isso, meu filho. Carinha dele. Isso, filho. Mais um, filho. Põe aí mais um, Léo. Mentira. Tá bom já. Oh, meus filhos. É fogo? É fogo? A cara dele. Tá acendendo ali, tá começando a acender. Caraca, que prático esse negócio. Muito bom, né? Nossa, eu tô chocada. Olha, você tá vindo com o papai? Eita, filho! É fogo, filho? Papai. Oi. É? Quer ver o que a mamãe vai fazer? Papai. Ó, papai. Oi. Aqui, ó. Quer? Tá, fica em pé então. Põe lá. Cuidado. Isso. Isso! Ah! Você tá pegando fogo! Mas vai tá bom isso aí? Não tá aqui muito queimado? Não, acho que não pode pôr tão no Pode. fogo assim. Pode. Eita! Vamos ver se tá gostoso? Peraí. Só quer a farra, né, Léo? Ó, o papai fez o s'mores. Deixa eu ver o seu. Deixa eu ver. Babei. Muito bom. Eu tô comendo e a Maia vai comer por tabela, né? É muito bom isso. Te amo. Gostou da lareira, filho? Assopra, assopra, assopra. Boa, toca aqui. Queimado assim fica bom? Muito bom. E é isso, gente. Esse foi o nosso dia. Para de querer sair. mostrar aqui o- Aparece pra dar tchau. Fala tchau, galera. A gente tentou mostrar do jeito mais perfeito possível, A gente tentou mostrar do jeito mais real. mas foi correria aqui pra montar a lareira com o Léo pulando em cima. Mas a gente espera que vocês tenham gostado do nosso dia. E se puderem colocar nos comentários mais ideias de vlogs. Ideias de vídeos. Para, assim dói. Nossa, mano, arregaçou meu dedo. Não, mamãe tá chateada. É isso, eu termino esse vlog chateada. Vou subir, dar banho nas crianças e dormir, porque amanhã o Léo tem aula.